Olha o Joinville, Edgar Júnior pegou, recebeu, bateu pro gol, tá na rede! Aproveitou o rebote, aproveitou o desvio. Tava na hora certa, no lugar certo. Tocou com tranquilidade na saída do Júlio César pra abrir o placar. Na marca de 9 minutos, 9, primeiro tempo de jogo. Edgar Júnior, camisa número 11. Escreve no placar da Arena Pernambuco. Joinville 1. Náutico 0. Gol. Vai autorizar o árbitro Marcelo Costa. Cruzamento. Primeiro pau pra quem chega de cabeça. No gol! É tricolaço em Recife, de novo ele, Edgar Júnior, camisa número 11. Escanteio cobrado no primeiro pau, se antecipou muito bem Edgar Júnior. Colocou no fundo da rede e o tricolor volta à frente no placar. Na marca de 44, na reta final do primeiro tempo, Edgar Júnior.